O meu pai falou que dessa vez ele ganha na Mega Sena. Aqui voodoo é pra Jacu. Pular a fogueira de São Pedro dá sorte. É o ano todo abençoado. Então, vai, para abençoar esse ano, para ser um ano de muita sorte para mim e minha família. Eita, que pulo danado!